Oi, pessoal! Hoje eu estou aqui com o jogo do Avalanche. E hoje é a minha revanche contra a mãe. Oi, pessoal. Oi, pessoal. Eu vou ganhar de novo. Ótimo. Agora, vou começar. Quem começou ontem, mãe? Eu comecei derrubando. Hoje é você. Se ontem você começou derrubando, espera um pouco. Vamos ver. Você começa. Começa de novo. Me dá. Deixa eu dar a tua vareta. Azul claro. Não pode tirar dessa daqui. Boa. Ai, meu Deus. Consegui. Me dá a caixa. Ai. Vermelho. Tirar vermelha. Foi isso, meu Deus. Derrubou, ganhei de novo. Mãe, vamos jogar de novo, mãe? Mas eu vou botar as bolas certas, tá bom? Pega Tá. se caíram no chão. Isso que foi isso, mãe? Porque você botou muito junto, aí dificulta. Quem ganhar duas, vence. Sim, então se eu ganhar, eu vou ter que fazer três Não, eu rodadas. só vou jogar mais uma. Vou dar pausa aqui enquanto eu monto. Então, gente, Vamos tirar o gato, né? hoje é a segunda rodada. Se ficar empatado, os dois vão ganhar prêmio. Tá bom, gente? Então, bora lá. E se ficar a 2 pontos, ela vai ganhar o prêmio. Então, O prêmio tem que ser bom, né? Senão não é prêmio. mas isso... Bora, bora. Quem começa agora? Você. As de claro, eita. As cores estão difíceis. Que decisão escolha? Escolha esse. Posso mudar, mãe? Oi? Posso mudar? Pode. Eita. Esse tá difícil. Consegui. Dá. Uma amarela, Azul escuro. Vou tirar essa aqui. Pode jogar, ganhar. Ah, meu Deus, a torre tá balançando. A janta vai cair. Olha. Quero com vermelho, vermelho. Vermelho, isso. Eu tô sempre o vermelho. Porque os vermelhos eu acho que estão mais fáceis. Vai. Consegui. Eu queria trocar pra essa daqui de cima. Tá mais fácil. Azul. Se eu não conseguir, pode tirar. Agora. Se não conseguir, pode dar com a mão mesmo. Não. Vá. Eita. Azul claro. Ó, é melhor tirar do outro lado, viu? Que esse lado já tá ficando com pouca bola. Esse lado também já tá, né? É melhor tirar desse lado. Ué,
Olha, pronto, acabou. Acabou, o gato perdeu. E eu vou trabalhar, tá bom? Mamãe, então o placar ficou empatado, mãe. Então os dois vão ganhar prêmios, mãe. Os dois vão ganhar prêmios, porque o placar ficou todo empatado. Foi o gato que derrubou isso. Pronto, encerra o vídeo. Mãe, mas não vai ter os prêmios, mãe? Então eu trago os prêmios. Mãe, você vai trazer o meu prêmio e eu vou trazer o seu. Tá bom? Então pausa pra pegar os prêmios. Oi, gente, eu trouxe o brinde dela. Ela trouxe o meu, eu já sei que é um livro. E o meu, eu vou mostrar pra vocês. Você não pode ver. Eles não estão vendo. Você não tá vendo, né? Agora pode abrir o olho. Pega o seu brinde aqui. Ah, um bicho. É igual o meu, ó. Pronto? Você pensou que era uma trollagem, né? Uhum. Tchau. Tchau. Mas antes de finalizar, Mostra o gato que derrubou o jogo. esse foi o gato que derrubou o jogo na hora. Tchau, galera. E até o próximo vídeo. Deixem nos comentários quais os mais tipos de jogos que vocês querem ver.